Bora que bora iniciar o videozão. Ralfeira ali com o carrão carregadinho. Mateuzinho vindo na retaguarda. Passa, meu filho, passa, passa, passa. Passa que eu seguro, passa, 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 passa. Olha lá, rapaz. Caminhão de 500 mil reais. E as lonas tudo remendada. Pedaceiro de lona. Eita, ralfeira. E no final aquela minha viniloninha véia, tudo furada. Quem tá indo pra segunda na semana é nós, né? Boa demais, ele arrumou uma carguinha de embalagem pra tá subindo. Arrumei uma carga pra descarregar lá na VEG, também tô subindo. No mesmo lugar que eu fui aquele dia com a minha irmã. No mesmo. E o Mateuzinho tá vindo ali atrás ali. Daqui a pouco vamos ver a hora que nós trombar ele aqui. Mas vamos iniciar mais uma viajada, pesada. Bora! Acabei de zerar o marcador. Nós tá controlando média. E vamos que vamos na manhã do gato. Partiu com nós? Partiu, pesada? Olha ali ele, bicho. Mateuzinho na cena. Caminhão, bicho. Você tá doido, Mateuzinho. Tinha um complemento pra carregar. A mulher arrumou um outro caminhão, falando com ela. Falei, não, então tá bom, né? A hora que nós saímos de Curitiba, agora ela me ligou. Ô, oh, não coube no caminhão do cara. Falei, agora só lamento os ninjas pra você, minha filha. Agora nós já estamos na estrada. Agora, sem chance. Ele carregou o tomate lá do Espírito Santo pra Porto Alegre. Né, descarregou lá, daí ele fez um puxinho até Caxias pra buscar a esposa dele que tava em Caxias. Aí arrumamos no Frete Brás, lá de Porto Alegre, Canoas, pra ser bem preciso. Essas caixinhas aí, ó, lá pra Contagem. Agora estamos acelerando o carro aí. Vamos que vamos. Se Deus quiser abençoar, amanhã já jogamos no chão. Positivo, piazada, e vai sendo assim a tocadinha. Os três cargueiros, ó. Calorzinho aqui pra vocês verem, ó, os carrão, como é que tá sendo, ó, desfile é desse modelo, ó. Ai, massa viajar em comboio, hein. Bom que essa semana foi puxada, pesado. Fazer duas na semana pega pegado mesmo, hein? Acordando 5 horas da manhã até as 11, meia-noite, 5 horas entregando, procurando carga, carregando. Hoje não vai varar mais de meia-noite, pra nós conseguir fazer amanhã. Amanhã é quinta-feira, pra nós conseguir fazer a entrega amanhã. Tem que dormir lá para umas 2 da manhã. Pelo menos umas 3 horinhas. A gente dorme então aí 5. Se nós conseguíssemos rodar até no Pouso Alegre, aí nós chegava lá de meio dia lá no BH. Aí nós tava bonito. Vai fazer muito horário desse jeito. Olha aí. Tudo parado. Só chora, fi. Já tem 3 cargas marcadas para nós. Você é meu melhor amigo, cara. Já arrumou 3 cargas para nós. Você é bom mesmo, hein? Deixa com nós, cara. Deixa com nós. O problema é aqui agora. O problema é nós chegar. Abastecido já. Você que tira nós. Foi 86 litros e meio. S10? Foi. Ele dá o desconto lá? Tá bom de abastecer, né? Tá bom de abastecer, né, Harp? Não deram aumento ainda. Tá mais barato que lá pra trás. Por 30 centavos mais barato. O dinossauro subiu 30 centavos. É, você viu? Ontem abastecemos 4,29, hoje foi 4,58. 58? 58. Olha lá, o Mateuzinho gastou exatamente 1 litro a menos que eu, hein? Rapaz, que ele tá 1.000 quilos mais leve, e essa carguinha baixa aí, ó. Que top, hein? Os dois caminhões foram quase a mesma média, hein? Praticamente é a mesma, né? Gastou menos, tá bom. Deu 4, aqui deu 4,3 de média. 4,34, acho que é. Lá do dinossauro até aqui, né? Ele deve ter dado um pouquinho coisa a mais. 4,35, quase 4,4. Vamos ver quanto tá no painel marcando. Vamos ver no painel, é o 1. Diagnóstico. Viagem 2, viagem 1. 4,1 consumo. Olha lá, ele marca 2 pauzinhos a mais. Fez 4,3. Show demais. Rapaziada, eu geralmente não rodo de noite, né? Não gosto. Gosto de parar e dormir, ó, agora meia-noite 51.
Mas quando eu tenho que rodar, tem dois energéticos que eu gosto de tomar. Esse aqui, ó, da Guaraviton. O energético, não o suco. Eles têm um suco. Esse aqui é o energético. Esse aqui, cara, passa o sono. E tem um outro também que tem uma serpente na frente, que eu esqueci o nome. Que ele é pratinha com bordô. Aquele é show também, meu filho. Que lá você toma, fica desperto mesmo. Mas daí que com esse aqui já dá pra rodar até umas 3 horas da manhã. Aí nós dorme até umas 6 horas da manhã. Olha o legal da bacia aqui que você ganha um pão, mano. Ó, nanico ali, ó. Traga o pão. Deu certo? 5 pila? Abastece que ganha um valezinho pra ganhar o pão, né? Pão de semolina. Pão de cebolinha, pão de cebolinha. Tá tomando uma pinga aí, é? Red Bull te dança. É, tá tomando Red Bull, ele é... Não é... Ele não é baixa renda, né, meu filho, ó. É. Mas esse aqui, eu vou até falar, esse aqui você já tomou desse aqui? Maravitão ou não? É. Já, quando você tomar, você vai ver, esse aqui é show. Ele é ruim, o gosto dele é horrível. Só que... Bora. Bora, bora trabalhar, meu filho. Só que deixa acordado, né? Despertado, né? Aí a hora que começar a dar sono, daqui pra 2, 3 da manhã e nós para. Olha aí. Aí nós para e dorme umas 3 horinhas e aí. Tudo esse Ralph, piazado, não vale o capim mascado numa vaca. Você é louco, bicho. Paramos, era quase 3 horas da manhã. Daí eu falei, né? Vamos dormir pelo menos 3 horinhas, né, bicho? Não, beleza, beleza, beleza. Era quase 3 horas da manhã, falei, ah, vamos pô, sair 6 horas então. Ou, quando dá 5 e meia da manhã, o bicho acorda, não é, bicho? Você é louco, cara. Ou, falar pra você, eu falei pra ele, eu falei, agora que eu fui ver a hora que eu peguei no caminhão aqui. Falei, bicho, que hora você, você acordou nós. Já aqui no negócio de Pouso Alegre, próximo já a Pouso Alegre. Você é louco, filho de Deus. Soninho bateu de madrugada, tivemos que parar, não teve jeito não. Aqui é bom de parceria de viagem, ó. Nossa, velho. Não pode ver uma caixa aberta aqui, tá louco. Já tá encostando. Então olha o caminhão, velho. Ô, velho, eu vou arrumar, deixa comigo as cargas, cara. Deixa comigo. Eu arrumo carga agora pra tudo mais. Tá lá o caminhão vendido mais uma viagem. Vai vender só nos arames. Vai vender pra gastar os pneus do carrinho. 3 da semana agora pra gastar os pneus. Vou desossar os pneus do carrinho. Você tá louco, Mário, filho? Tá louco, botou pressão. Quem acelerou foi nós, né, Matheus? O Minha sacaneou nós, né? Falou, vou acordar às 6 horas da manhã. Quando deu 5 horas, tava enchendo o saco na cabina. Eu ia longe. Se eu fosse o Pemurge. O Mateuzinho no meio da viagem, ele falou bem assim, não. A hora que ele começou a ficar 60 por hora. Eu falei, vamos parar. Um abraço pro Gaiteiro. Hein, Ralf, ele falou assim pra mim, não tô com sono, vamos mais um pouco e tal. A babinha, velho, tava branco. Dois mano. Minutos depois, outro áudio. É, sei lá, né? Não, dá pra andar, né? Mas se quiser parar. Dá pra andar. Falei, melhor nós parar, Ralf, vamos parar. Oi, você tá louco aí, ó. Só arte, piazada. Hoje vai dar boa, ainda chegar cedo. Que horas chega? Uma hora, Ralf? Ah, umas meio-dia, né? Eu vou o Matheus Leite, né? Um ah, é? Então aqui nós já podemos despedir dele, né? Não, uma hora vocês estão na frente, né? Já era. Daqui agora são que horas são? 6 e pouquinho. Daqui no Oliveira é 3 horas e meia. Oliveira agora rende. Se não pegar acidente, nada. Oliveira 10 horas. Sai daqui 6 e meia. Deu boa demais, né? 7, 10, meio-dia, uma hora você tá na entrega. Ó. Primeira hora, nós entrega tudo. São Paulo, onde que elas tranqueiras lá? É. Duas. Fila. Fila na Regis, né? Meia-noite fila, né, mano? Se dá uma hora pra noitar já. É. Deu de boa. Depois é, deu de boa. Agora vamos comer, vamos tomar café. Ó o pãozão. Comeu o pão? Come esse pão aí, meu filho. Você não come de manhã? Pão do grau. É gordo desse jeito. Aí, ó. Nossa. Que raso. Palito dele. Passarinho. Que louco, cara. O meu é meu quê? O meu vai engordar esse corpinho aí, ó. Olha aí, ó. Pesadão, velho. Ô, tem um bolinho de tapioca. Quer bolo de tapioca? Você quer, Ralf? Ainda bem que sobra mais, e cara. E ele? Conte um pouco pra nós, meu filho, o segredo da vida, o segredo do teu sucesso, de ser tão estourado, muriçoqueiro, que ganha dinheiro, meu filho. Segredo da vida? É. Vaca não dá leite.
tipo, tem que tirar, acordar às 5 da manhã, amarrar as perninhas, o rabo, senão rebosteia tudo a cara de bosta. Tá direcionado na segunda da semana, Ralf? Segunda da semana. Porque se não tirar leite, é. Se não tirar leite, os outros tiram. A transportadora não te dá dinheiro. Você tem que ligar lá, pegar o fretinho e fazer sobrar o dinheiro. Outro detalhe importante é você economizar seu caminhão, pra que no final ele não te tire mais dinheiro do que ele te deu. Ai, Ralf, cortei. Bota pressão, meu filho, bota pressão. Top demais, rapaziada. Obrigadão do carinho que eu tenho recebido aí nas estradas por onde eu tenho passado. É desde frentista, caminhoneiro. Muito obrigado de coração a todos aí que acompanham, que seguem e que faz a resenha, faz nosso dia ser mais feliz, mais alegre, mais divertido, bastião. E bora que bora. Bora passar o homem que deu a senha, que pra você se dar bem, você tem que tirar o leite da vaca. Agora é hora de trupicar com os bastião. O horário que era pra ser feito já deu ruim. Tá indo pra onde, meu irmão? Betinho, eu moro em Betinho. Ah, você mora em Betinho? É. Tá com a carreta ali atrás, ali, né? A vermelhinha, né? Dando show de bola. Viajada pra ver se pega o serviço. Ah, é? É mesmo, cara? Aí tem que correr atrás, né? Caramba, bicho. Mas essa aí não é tua? Não, não. Ah, então você tá só fazendo uma viagem pro cara? É, um amigo meu vai sair dela e aí... Ah, daí você vai trabalhar, tá, né? Indicando, né? Você já trabalhava com caminhão? Já, muitos anos. Carreta que tem pouco tempo, tem dois anos só. Ah, não, mas já tem a manha, 2 anos já... É. Tem a manha do gato. O que será que deu aí? Não falaram nada no rádio, Ralf? Nem eu liguei agora. Eu acho que é na curva, na lá curva embaixo, lá do garitão. Depois do posto. Ah, eu sei qual que é. Deve ter tombado alguém e fechou. Pegou as duas pistas, né? Porque parou os dois lados. Fudeu. Eu falei pra você, não adianta, não adianta se matar de correr aí, ó. Eu quero ir parar no banheiro 3 vezes, né? Gastei R$50 de Red Bull pra nada. Tá aqui nosso irmãozinho aí, meu filho. Na Liga Infinita. Quase, quase explodiu o coração do tanto Red Bull que ele tomou. Tá louco, meu filho. Boca não boa, hein, Ralf? Já marcando carga pra carregar de tarde, nem chegou ainda. Tá com 3 cargas, pai. 3 cargas, já vamos em cima da outra. Já meio dia, já volta correndo pro Curitiba. Já deu ruim, moiou os planos. Entendeu? O norte do Paraná agora, se não passar o final de semana. Não, velho. Agora moeu pra nós, hein? Acabar, hein? Vamos ver o que nós vamos arrumar daqui. Você tá indo pra BH também? Pra Betim? Eu tô indo pra... Se quiser acordar em 6. Pra Pará de Minas. Ah, você tá indo pra Pará de Minas? O que que é? Peça? Não, ali que eu tô com hack. Ah, você já tem carga também certa? Já, ué. Ah, esse cara é tudo falta de ar, moço. Já vai jogando... Aprender brasa, aprender com... Pegou no brás mesmo? Foi. É? O que que você carrega ali? Hack? Hack. Olha, tá com esse Sider aqui. Ah, é? Ah, aqueles contrapesos pra trator? Já carreguei uma vez, cara. Lá em Pará de Minas mesmo. Conceição do Pará, Sideral. Isso aí mesmo, Sideral. É, eles fazem. Eu até, na época eu não tinha canal, nada, eu vi. Eles fazem uma forma tipo da areia, daí faz, depois quebra a forma e faz a forma, é. Deixa lá na CNH, lá em Curitiba. Isso aí. É, eu já levei essa carguinha. Na época quem tirava era a Tegma. Hoje quem tira lá é a Estrela do Oriente. Estrela do Oriente. Top demais. Tá dando pra se virar bem? Sider? Sider é bom, né? É tranquilo. É, né? É melhor que virar de baixo. Hein? É, né? Faz o quê? Umas 2 viagens por semana? É, essa é a minha segunda semana. Puxadinho, né? Curitiba? Você puxa Curitiba? Curitiba. É puxado, né? Chegar lá, carregar, voltando... E voltar no sábado pra ficar em casa com a Dona Maria, né? Nossa, vai voltar pra lá ainda? As duas precisam, volta. Você tá pior que nós. O que que é, Ralf? Pode abrir a caixa e começar a fazer o arroz. O que que é? Acidente mesmo? Acabou de tomar um caminhão de cal. Cal? Lá na curva. Nossa senhora. Agora o cara falou. Pura buchada. Tiãozinho que tá vindo de Belo Horizonte, sentido São Paulo, alguma coisa aconteceu, tudo parado. Aqui está o acontecido, uma carreta deu L, meu filho, meu Deus do céu. Tomara a Deus que o motorista não tenha se machucado, carregado de bag de cal. Jogou cal para os dois lados da rodovia. Olha, uma escaninha da nova.
Tá nova, papai. Ó. Ô, dó. Olha, jogou cal pra todo lado aí, meu filho. É, Nanico, deu boa demais. Não trancou a pista lá atrás. Os três caminhões, nenhum descarregou. Nenhum dos caminhões descarregou. Mas falta de ar, já tá tudo com carga. Eu já consegui carregar. Se vai carregar, não sei, né, Ralf? Vai carregar, mas não sabe, a carga tá. Ah, eu vou coletar as três cargas. O bastiãozinho ali vai precisar carregar uma bobina. Vai descarregar lá e vai carregar uma bobina. Só que precisava de cinta de 10 toneladas. Mas eu não tenho. É o diferencial, não é, Ralf? É o diferencial. Aí, vaca ó. Não dá leite. Cinta 10 toneladas. Vaca não dá leite. Tu tem que tirar. Dessas, é duas que precisa, hein? Aí vamos jogar elas lá pro Matheus. Aí o Mateuzinho vai carregar a bobina, né, Matheus? Cordilheira Alta, né? Cordilheira Alta, do lado de Chapecó, ela falou. E o Ralf já vai com a Via Sacra e o Bastiãozinho aqui arrumou uma carga pra fazer duas entregas. Uma... Eu vou fazer duas, Nanico. Uma em Araucária e outra... São José, região metropolitana de Florianópolis, né? Vamos tá carregando ali. E nem descarreguei, vamos ver se nós conseguimos descarregar rapidão ali. Vou falar pra você, viu? O homem acabou de dar uma volta batendo os pneus ali, ó. Tá gravando um videozão ali já, hein? Correr lá. Guardar aqui. Correr lá, deixa eu desligar que agora vamos almoçar. Correr lá e carregar, né, meu filho? Ai, cara, pensa na canseira, cara. Esses tirão dão umas canseiras na gente, mas no fim vale a pena, né? A máscara, meu Deus do céu. Vocês continuam que nem o Bastião assim, ó, um ano depois de pandemia, de coisa arada, ainda esquecendo da máscara. Eu não consigo me acostumar com isso aqui. Queria agradecer você que esteve por aqui e finalizar mais um videozão. E deu boa, deu só o ouro, deu mi da pipoca, meu filho. Os reféns foram tudo liberado. Todo mundo arrumou carga. Agora só motivo de concluir o nosso compromisso da entrega, né? E fazer a entrega, já correr para uma nova coleta, um novo contrato, porque não podemos parar. Bastiãozinho, então, próximo contrato do Bastião vai ser finalizado lá em São José, próximo a Florianópolis. Aí de lá nós vamos ver para onde vamos carregar, mas lá só na segunda ou terça-feira. Positivo, meu filho! Obrigadão, agradeço do like, agradeço por estar acompanhando sempre nós. Sugestão de vídeo ou qualquer comentário que você ache interessante e relevante, descrição tá aí pra tu, meu filho. Sempre tô lendo os comentários, interagindo com vocês. É isso aí, brigadão por nos acompanhar e é nóis, valeu!